the guns, the Transformers. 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 Fogo na Montanha, versão brasileira Herbert Richards. Talvez eu esteja com algum parafuso frouxo, mas aqueles jatos me parecem bastante familiares. São Decepticons, Trailbreaker. Eu reconheceria aqueles ratos de metal em qualquer lugar. Ei, espera aí! Thundercracker, atenção! Transformar! Nenhum astro da Terra será forte o bastante. Eu estou no comando aqui, e se eu disse que é bastante forte, é porque... Foi um ótimo trabalho, Starscream. Que negócio é esse de trabalho? Isto está me parecendo roubo. Isto é roubo de aço. Saia da minha frente, Autobot bobalhão. Por que demorou tanto, Trailbreaker? É hora de lutar. Correção, Autobot, no que se refere a vocês, é hora de perder. Isso é o que eu considero fazer a casa vir abaixo. Chegamos tarde, Trailbreaker. Os ladrões de aço já se foram. Ah, seus grandes tolos. É melhor voltarmos agora para o QG e informar. Que os Decepticons roubariam aço, afinal. Alguma ideia, Bumblebee? Apenas uma, líder. Spike, pode lançar o satélite. Um espião subindo. Se os Decepticons estiverem tramando alguma coisa, nós descobriremos logo, logo. A lenda inca é verdadeira, Megatron. A pirâmide fica sobre um buraco e vai direto até o centro da Terra. Então, se o resto da lenda for exato, em breve serei o dono do Cristal do Poder. Magnífico! Starscream, traga-me a arma que você e o Thundercrack fizeram com o aço roubado. Espero que seja mais forte do que você geralmente é em combate. Não ponha em dúvida a minha força e nem a dessa arma, Megatron. Ela vai servir. Perdoe-me, Starscream. Você fez um excelente trabalho, pois agora a força do centro da Terra servirá aos Decepticons. O espião está sobre a Cordilheira dos Andes, no Peru. Epa, está captando uma energia estranhíssima naquelas ruínas. Laserbeak, parece que temos um intruso, mas por pouco tempo. Ah! O que aconteceu? Que coisa esquisita! Oh, está parecendo uma estrela? Vejam! A força que destruiu veio das montanhas! Os deuses antigos voltaram para nos castigar. Não, vovó. Os deuses antigos são história. Mas se o Cristal do Poder for redescoberto, temos muito o que temer. Ah, o cristal é lindíssimo. O poder de destruição absoluta é meu. Você quer dizer nosso, não é, Megatron? Sim, é claro. Eu tenho que agradecer a você por esta armação inútil. Não culpe a mim. Thundercracker roubou o aço defeituoso, não eu. A culpa foi dele. É mentira, Starscream. Silêncio, tolo.
Você e Starscream ficarão aqui para vigiar o cristal. Skywarp, olho neles. Veja se não causa mais prejuízo. Tem uma mina bem perto daqui. Vamos achar metal suficiente lá para construir uma arma invencível. Quem ficar do nosso caminho será demolido. Continue firme, Sideswipe. Ele vai aparecer logo.